HB20, o proprietário está reclamando que viaja com o carro e de repente ele começa a assobiar. Olha lá, o assobiozinho aí, ó. Olha o assobiozinho aparecendo aqui devagarzinho. O que será que é? Já trocou correia, já trocou o tensor. E olha aí, ó. O assobio continua aparecendo, ó. Quando acelera, ó lá. Quando acelera, o assobio aumenta, tá? Nós vamos dar uma olhadinha, não é ar-condicionado. Ele está engatado lá na quinta. E olha lá, ó. Ele fica aqui, ó, em cima do macaco, ó. Tá? Além desse barulho da quinta, eu detectei uma vibração violenta, que é provavelmente falta de balanceamento. Esse carro tá... Olha lá, ó. Olha o barulhinho aí. De vez em quando ele aparece. Esse carro ele está apresentando também falha pra caramba na hora de sair, ó. Olha lá o barulhinho. Tem algo patinando. Nós vamos fazer uma verificação. Ó, ó. Que delícia, hein? Tem algo patinando aí, hein? Se acelerar, ele vai patinar mais ainda. É pena que não tem mais aquele cabo aqui, né? Mas olha aí, ó. Comentamos que poderia ser aqui o câmbio, né? Uma falha no câmbio, tá? Mas não é uma falha no câmbio não, tá? Nós vamos verificar o que é que está acontecendo aí e já voltamos.